de hoje vai ser mesclar tecido com jeans. É isso aí, gente. Sobrou uma perninha de calça, então resolvi fazer umas tiras e assim fazer uma composição com tecido e jeans. Gostaram, né? Eu já fiz esse trabalho, vou deixar aqui nos meus cards aqui em cima ou na tela final para vocês darem uma olhadinha de como eu inverto esse trabalho. Com uma técnica só, você pode diversificar todo o seu trabalho. Vou aproveitar agora e deixar uns beijinhos rapidinho, que é muita gente me pedindo, tá? Ó, Marli de Campo Mourão, no Paraná. A Vera Lúcia de Ilha de Gurumi, São Mateus, Espírito Santo. A Eva de Carapicuíba. A Mari Sol de Dourados, tá? E a Edna de Barra das Garças, tá bom? Beijinho lindo pra você, lindinho no coração de vocês, tá bom? No final do vídeo eu boto mais beijinhos, tá? Quem quiser, deixa os beijinhos aqui. E não deixe, gente, de se inscrever, compartilhar, dar like, apertar o sininho. Gente, o sininho só se aperta uma vez, tá bom? Você apertou uma vez, tá? Beleza. Porque aí todas as notificações que eu fizer, tudo que eu postar, vai direto pra você. Tô esperando o seu like. Compartilhe, gente, compartilhe muito. Tô precisando, gente. Vamos lá, vamos compartilhar. Agora, vamos ao que interessa, porque tá bom a beça? Que é aprender esse novo passo a passo, que é uma outra passadeira. Quer aprender? Então vem. Bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde, boa noite pra quem é da noite. A Ateliê Cláudia agora se apresentando pra mais um passo a passo. Bem, turma. Peguei o jeans, ó. Cortei faixas de vários tamanhos, gente, ó. De 6 centímetros de largura, tá? As faixas que são maiores, eu vou ver se eu deixo pra fazer o acabamento aqui em volta. Então, eu vou usar essas faixas aqui, ó, que eu cortei menores, tá? Então, o que que eu vou fazer, ó? Vou pegar aqui, ó, esse tecido aqui, vou botar aqui, ó. Direito com direito, vou passar aqui, ó, um pezinho de máquina e depois eu vou abrir, tá? Vou vir com outro tecido direito com direito, vou passar um pezinho de máquina e vou abrir. Então, ele vai ficar assim, ó, tá bom? Então, vamos lá, passo a passo desse aqui. Gente, eu já fiz esse trabalho, só que esse trabalho eu fiz o inverso. Onde tem esse quadrado aqui, eu fiz de jeans. E em volta, coloquei a faixa de tecido. Agora, eu tô invertendo, para mostrar para vocês como é que vocês podem variar o mesmo trabalho. Vocês podem fazer de várias formas e várias cores, com vários tecidos, tá bom? Fiz mais uma, porque eu achei que ia ficar pequeno, tá? Gente, quem quiser pode fazer esse quadrado maior, que aí o tapete fica maior, tá? Eu fiz 12 por 12, acho que é melhor vocês fazerem 16 por 16, tá? Que eu acho que vai ficar um tamanho melhor aqui, ó, em termos de lateral. Pra vocês usarem só duas partes, tá? Porque eu acho que pra essa aqui teria que fazer mais uma, mas aí ia ficar muito larga. Faz esse tamanho maior, ao invés de 12 por 12... Faz ou 14 por 14 ou 16 por 16, tá? Então, como eu tinha feito esse aqui, fiz mais um. Ó, fui no ferro, dei uma passada. Como eu falei pra vocês, a costura pro lado de cá. Agora, vou vir com uma faixa. Vou pegar uma dessa aqui, ó. E vou, ó, passar aqui, ó. Um pé de máquina aqui, ó, direto, tá? Pronto, ó. Passei aqui, agora vou refilar aqui. Que eu não preciso desse tamanho todo, né? Então, vou refilar aqui. Ó. Dá uma refiladinha do lado de cá também. Ó. Agora, eu vou vir com esse pedaço aqui, gente. Vou fazer outra cor aqui, ó. Esse pedaço aqui, e eu tenho que juntar com esse aqui. Então, o que que eu faço, ó? Direito com direito. Eu preciso que essa costura aqui bata com essa aqui, ó. Aqui, ó. Então, vou colocar aqui, ó, certinho aqui. E vou prender
Ó, certinho aqui, ó. E vou prender aqui, ó. Tá, ó. Tem que estar certinho aqui, ó. Aqui, vamos verificar aqui, ó, se tá certinha. Ó, tá um pouquinho torto. Então a gente puxa um pouquinho pra cá. Ó. E agora nós vamos passar aqui, ó, um pé de máquina. Vamos passar aqui, ó, um pezinho de máquina. Quando a gente abrir, essa costura vai estar certinha com essa aqui. Já é? Beleza, né? Então, ó, só ver aqui, ó, se estão certinhas aqui, ó. Entendeu? Ó, tá retinha aqui em cima e se aqui a costura tá retinha. Se tiver, é só chamar bom. Bem, turma, ó, costurei. Bati no ferro, botei essa costura aqui pra dentro, tá? Bati bem batidinho aqui. Agora vou fazer o quê? De novo aqui, ó. Vou pegar outra faixa direito com direito e vou pregar aqui. Preguei a faixa aqui. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz, ó. Venho com tecido, né? Com conjunto direito com direito. Vejo se a costura bateu aqui. Se bater, eu passo um pezinho de máquina e vou fazendo assim até chegar lá embaixo, tá? Então vamos lá. Bem, turma, terminei aqui, ó. Bati bem as costuras aqui com ferro. Terminei aqui. O que é que eu vou fazer aqui agora? Gente, eu tenho essa faixa aqui de 5 centímetros. Essas faixas são de 6. Mas o que é que eu vou fazer? Vou aproveitar. Vou fazer aqui, ó, o fechamento aqui. E o fechamento aqui embaixo. E depois vou vir com essa aqui, que é de 6 centímetros, ó. E vou fechar aqui. Tá? Então, aqui vai ficar com 5 centímetros, aqui em cima. E aqui nas laterais vão ficar com 6. Por quê? Não vou perder a faixa, né, gente? Então, vamos aproveitar tudo. Então, vou colocar aqui, ó. Uma faixa aqui em cima, ó. Direito com direito. Tá? Um pezinho de máquina e o que eu fizer aqui, eu vou fazer aqui, tá? Faixinha direito com direito e um pezinho de máquina. Bem, então, eu já fiz essa parte, agora eu vou colocar aqui na placa, gente, e vou acertar, porque eu tô achando que tá torto, ó. Vou escolher um lado aqui, vou colocar aqui e vou passar a régua aqui, ó, pra acertar aqui essas laterais aqui. Porque eu vou vir com uma faixa aqui. Então, essa lateral aqui não pode estar torta, tá bom? O que que acontece, gente? Se a gente ficar puxando, isso aqui é lycra, ele vai esticando. Então, quando você trabalhar com jeans, não fique puxando, tá? Porque ele vai esticar e vai atrapalhar o seu trabalho, tá bom? Então, eu vou dar uma refiladinha aqui rapidinho, ó. Nem precisa muito, nem, na realidade, nem precisa, ó. Ó, na realidade tá certinho aqui. Não vai precisar, não. Então, o que que eu vou fazer? Ó, direito com direito e vou colocar essa faixa aqui, ó. Tá? Coloquei essa faixa, venho com a outra, direito com direito e vou colocar essa faixa aqui, ó. Tá? Então, vai ficar assim, ó. Bem, turma, já preguei, agora vou refilar aqui, ó, a faixa. Turma, quem quiser a minha calculadora, quem quiser os meus moldes, é só acessar embaixo que tem meu telefone para vocês entrarem em contato, tá? Quem quiser também ir para minha página no Facebook também, tá tudo aí embaixo. Só vocês rolarem aí, ó, que tem todas as explicações aí, tá bom? E em breve, gente, vai sair um curso passo a passo, bem detalhadozinho, de como você aprender a costurar e fazer
a costura criativa. Tá? Já tô fazendo o curso. Vai demorar um pouquinho, mas daqui a pouco ele sai. Tá ok? Então, olha só como é que ficou. Agora, gente, você pode finalizar o trabalho aqui. Coloca um forro aqui atrás, tá? E finaliza esse trabalho. Ou você pode vir aqui, ó, por exemplo, ó, e colocar uma outra barra aqui se você quiser, ó. Ó, coloca uma outra barra aqui. Deixa eu dobrar isso aqui bem dobradinho para vocês terem a noção do que eu estou falando, ó. Aqui, ó. Podem fazer uma barra aqui, ó, de uns 6 centímetros também, ó. Vamos simular aqui, ó. E vocês coloquem aqui, ó. Do lado de cá. Ó. Faz uma outra barra aqui. Vendo? Ou vocês terminam aí onde tá. Deixa eu dar pra vocês o tamanho desse aqui, ó. Esse aqui tá com 35 de comprimento. Mais ou menos, gente, que eu tô sem a fita métrica aqui, ó. 60, 77. Tá? 35 por 77. É o comprimento que tá essa passadeira aqui. Não é o tapete. Se fosse um tapete, seria menor. Seria aqui, ó. Tá? Então, esse aqui é uma passadeira. Então, se vocês forem colocar outra barra, é só repetir a mesma coisa que fez aqui, ó. Coloquem a barra aqui, vocês podem finalizar até o contrário. Primeiro coloquem essa grande aqui, as duas. Depois vocês coloquem as duas menores, né? As duas menores, uma aqui e outra aqui, tá? Ou finaliza aqui. Bem, então, eu decidi colocar uma faixa verde aqui, ó. Tá? Se eu não quiser colocar a faixa, já falei pra vocês, não coloca, tá? Aí vocês vão passar pro passo seguinte, depois que eu colocar a faixa. Aí você, o que eu vou fazer pra finalizar com essa faixa aqui, você vai fazer agora, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, direito com direito, uma faixa do lado de cá, tá? Direito com direito, uma faixa do lado de cá, passando aqui um pezinho de máquina, tá? Aparar, então, as rebarbas aqui, ó, do tecido, né? Ó, pra cá e pra cá. Esse lado aqui eu já fiz, já aparei. Então, agora o que eu vou fazer, gente? Vou fazer outra faixa aqui, ó. Essa faixa que eu tô cortando, gente, tem 7 centímetros de largura, tá? Essa aqui, ó. Então, vou cortar agora uma faixa pra cá. E uma faixa pra cá de 7 centímetros. Vou prender aqui e prender aqui. E a próxima etapa é colocar o forro, tá bom? Quem quiser colocar manta aqui, ó, pode colocar manta. Só encarece um pouco mais o produto. Mas você pode colocar manta antes de colocar o forro, tá bom? Então, vamos lá. Já preguei, agora vamos acertar aqui, ó. Aparar as rebarbas aqui, ó. Certinho. E agora vamos partir pro forro. Vamos cortar o forro agora. Quem quiser, coloca a manta. Quem não quiser, vai para essa parte. E quem parou aqui, gente, vem para essa parte que eu vou fazer agora. Corta o forro, mas aí tem que ser o forro do tamanho que você quer fazer aqui, tá? No meu caso aqui, o forro vai ser um pouco maior porque eu aumentei. Então, vou cortar o forro. Bem, turma, cortei aqui o tecido. Isso aqui é um jeans, tá? Pode ser jeans, pode ser brim, pode ser um tecido grosso que você queira colocar aqui embaixo, tá? Se tiver lado direito, gente, o lado direito virado pra cima com o lado direito virado pra baixo, tá? Então, direito com direito. Se não tiver, faz igual aqui, qualquer lado é lado, tá? Cortei o tamanho aqui, que ele tem 88, né? Ele ficou com 88 por 40, acho que 46. Então, cortei o forro de baixo, 88 por 46. Agora, vou juntar aqui, ó, tudo bem certinho, alfinetar, ó,
Eu vou alfinetar aqui tudo bem certinho e vou passar em volta dele todo, gente, todo, um pé de máquina, tá? Vou fazer uma costura em volta dele aqui, todinha com um pé de máquina. Depois que eu fizer essa costura toda, eu vou fazer o seguinte. Eu vou ter que deixar uma abertura, porque eu vou precisar desvirar esse produto, tá? Esse trabalho. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou passar aqui em volta uma costura todinha. Só que aqui, quando eu começar, eu vou dar retrocesso, tá? Então, eu vou passar todinha em volta. Quando eu vier aqui, ó, tá? Vamos dizer que eu dei um retrocesso aqui. Quando for aqui, mais ou menos, o que que eu vou fazer? Eu vou dar um retrocesso aqui, mas vou continuar até terminar aqui. Por quê? Porque depois eu vou desmontar essa costura aqui para desvirar aqui. Mas aí aqui já tá com retrocesso e aqui também. Então, não vai abrindo de fora a fora. Tá certo? Então, alfineta bem alfinetadinho, tá? Ele todinho, certinho. E passa a costura em volta. Para depois a gente desvirar esse trabalho. Pronto, turma, ó, já abri aqui, ó, o pedaço que eu vou desvirar. Deixei um pedacinho muito pequenininho, mas não tem problema, não. Tá? Vai dar pra desvirar. Se quiser, pode deixar um pedaço maior. Cortar aqui, ó, os quatro cantos, porque na hora que você desvirar, não ficar aquele volume de tecido aqui, tá? Tirar esses alfinetes aqui que eu esqueci. Gente, isso aqui é uma caixinha que eu botei um monte de imã, tá? Pra prender aqui. Porque aí eu jogo, não tenho que ficar pensando em ficar furando nada. Simplesmente jogo o alfinete aqui, ó. Ficar tudo preso, ó. Tá? Ideia de jirico. Agora nós vamos desvirar, ó. Pegamos uma ponta aqui, ó. E puxamos. E o resto ele vem, ó. Tá vendo? Tem que esquentar muita cabeça, não. O que que nós vamos fazer aqui, gente? Turma, olha só, quem quiser os meus moldes, quiser minhas calculadoras, é só rolar a página aqui que tem tudo explicadinho aqui embaixo, tá? E em breve também vou estar fazendo um curso do Beabá. Você aprendendo a conhecer a sua máquina, tudo que ela pode fazer, tá? A máquina eletrônica e a máquina mecânica, tá? Aprendendo a costurar mesmo. E depois de você aprender a costurar, você vai fazer uns modelos meus ótimo. Em vez de você ficar catando vídeo da internet, eu vou colocar tudo em um lugar só. Vocês vão aprender o que é placa, o que é cortador, o que é régua, papel termocolante, filme. Vocês vão aprender de tudo, gente. Tá? Já estou fazendo. Vamos ver se até lá meado do ano eu consiga deixar esse curso pronto para vocês, tá bom? Ó, para vocês desvirarem esse pedacinho aqui, gente, eu aconselho que vocês peguem algo que não tenha ponta, tá? Nada de tesoura para virar, ó, sempre alguma coisa que não tenha ponta. Pode ser até um hachi. Se ele não tiver ponta fininha, pode ser um hachi. Isso aqui é aquele pauzinho que a gente coloca nos armários. Tá? Então, ó, aí a gente desvira aqui bem os cantinhos. Agora, gente, nós vamos passar uma costura. Vamos passar primeiro, né, o ferro aqui, ó. Vamos passar para abrir certinho isso aqui. E depois aqui em volta nós vamos passar uma costura. Tá bom? Gente, quem quisesse antes de colocar o forro, passar aqui um ponto, tá? Poderia ter passado, tá? Não tem problema nenhum, não, pra ficar uma coisa mais legal, mais bacana, mais bonita. Aí vai de vocês, mas vocês sabem, quanto mais coisa vocês colocam no trabalho, mais ele encarece, porque é mais tempo que você gasta, tá? Porque o preço do seu trabalho não é só o que você tá usando aqui de tecido, não, gente. O preço pra você dar nesse trabalho aqui, ele engloba vários fatores. Um deles, e um dos principais, é o tempo que você leva para confeccioná-lo, tá? Quanto mais tempo você demora para fazer uma peça,
mais cara ela precisa ficar, porque para compensar o custo da sua hora, tá bom? Então, quem quiser saber isso tudo direitinho, é só acessar aqui embaixo que tem minha calculadora aqui, ó, de precificação, que engloba tudo isso. Então, o que que eu vou fazer aqui, gente? Vou passar o meu pontinho aqui em volta e já mostro pra vocês como é que ficou, tá certo? Aí, minha turma, terminei mais um passo a passo. Viu como é que foi fácil? Tranquilo, sem estresse. Aproveitamos o jeans e o tecido. Gente, só trabalho com tecido tricoline. Caso eu não fale o nome do tecido, é tricoline. Se eu trabalhar com outro tecido, aí normalmente eu digo qual é o tecido. Se é malha, se é lycra, se é oxford, se é jeans, se é brim. Normalmente eu falo. Agora, quando eu não falo, é tricoline. Aê! Gostaram, gente? Então, vou mandar mais uns beijinhos rapidinho, rapidinho, tá? É, olha só, Maria Lúcia, de São José dos Pinhais, Paraná. A linda de Eminianópolis, é São Paulo. Desculpa, linda, mas quase quebrei a língua. A Joana Dark de Ribeirão Preto, tá? São Paulo. E a Sônia Maria de Fortaleza, Ceará. É isso aí, cearense, junto comigo. Então, gente, olha só. Não esquece de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações e dá uma olhadinha aqui embaixo no meus, nas minhas notificações, que vocês vão saber, ó, sobre minha calculadora, vocês vão saber sobre meus moldes, vocês vão saber o meu grupo no Face, meu grupo no WhatsApp, vocês vão saber aonde eu estou colocando meus produtos para vender, que é no Mercado Livre. Tem o link aqui embaixo. Quem quiser saber os preços também, é só dar uma passadinha lá e vocês vão ficar sabendo quanto custa os meus produtos, tá bom? Muita gente me perguntando, Cláudia, quanto é esse tapete? Gente, eu uso a calculadora para dar um preço, tá? Então o preço vai depender muito de você. Depende do tempo que você levou para confeccionar, depende das suas despesas dentro de casa e depende principalmente de quanto custou o material de vocês, tá bom? Então não, o meu preço não é o preço de vocês, tá ok? Então vamos mostrar o trabalho, parar de lenga-lenga? É essa lenga-lenga que não dá certo, né? Então, gente, aí, olha só! Viu como ficou diferente do outro? É que eu não tenho outro pra comparar, já vendi, tá? Mas olha só, ficou bem diferente, coloquei o brim atrás, né? Passei aqui, ó, uma costura bem na beiradinha, dá pra ver? Ó, bem na beiradinha. Então ficamos com esse design. Olha, gastei tudo agora. Meu design diferente. Adorado, adorado. Diz aí embaixo se você gostou. Se não gostou, diz também, porque eu tô aqui também pra ouvir crítica, gente. Eu não tô aqui só pra ouvir elogio, não, tá?